Oi, meus amores. Fala, minha Estamos gente. Chegando bem rapidinho, assim, pra dizer boa tarde pra você. Boa tarde, amigos. Boa tarde. Boa tarde, Abinal. Estamos aí juntos mais uma vez, felizes, amados e amando. Ai, que lindo. Bonito, hein? E amando cada vez mais, porque cada vez mais que a gente se aproxima de Deus, a gente tem mais amor para oferecer ao nosso próximo também. A gente se conhece melhor também, quem realmente nós somos quando a gente tem essa proximidade com Deus e o que Ele representa na nossa vida também, é ou não é? É uma delícia estarmos próximos uns dos outros, próximos de você aí de casa. Eu espero que no programa de hoje, mais uma vez, a nossa família se fortaleça e nós vamos falar, sabe, sobre o quê? Autoestima. Como está a autoestima de vocês? Eu me elevada demais, baixa demais, né? O que é? Entendeu o que é autoestima, né? Eu tenho uma frase que eu sempre falo... Ele é assim, super... Eu me amo. Tem uma frase que eu sempre falo pros meus amigos, eu acho que já falei com você, assim, quando sua autoestima baixar um pouquinho, responde uma mensagem aí. ou me chama pra comer lá na sua casa. Sensacional. E você, do outro lado, como é que tá, hein? Como você entende esse ponto da autoestima aí na sua vida? O que tem impactado na sua vida? Talvez estudos que você tem feito, pesquisas. O que será que a Bíblia diz sobre autoestima também, né? Vamos tratar disso hoje, exatamente, porque muito se fala sobre autoestima. Quer ver, assim, um auditório encher, prometa que vai fazer uma palestra sobre autoestima. Se falar que emagrece, então aí dói. Gente, foi pras alturas, assim. Então, autoestima é um tema em alta, mas o que a psicologia diz em paralelo com o que a Bíblia diz? Essa é a questão que nós vamos pôr hoje aqui para debate, para compreensão. Então, leve em conta que nem sempre aquilo que a gente escuta na mídia, nas revistas, nos blogs, nos posts sobre autoestima, é de fato a verdadeira autoestima. Mas como entender? Onde a gente encontra referência sobre autoestima? Tem na Bíblia? Nossa, o resumo do que você falou é, pode ser que você tenha entendido errado, é isso? Mas sabe o que eu estou pensando aqui? Por que que num programa sobre autoestima você está de verde, a Binal de verde e o Lucas de verde? É a esperança de que a nossa autoestima se mantenha no lugar. Eu, alecrim dourado, estou diferente. Alguma coisa tem significado. Vamos ver, vamos saber o que é. E já que você falou do Lucas, ele está por ali, para. Aí. Luquinhas, hashtag, o que que tem de bom para a gente hoje, meu amigo? Muito boa tarde para vocês, meus amigos. Boa tarde. Com vocês, sempre muito bom. Boa tarde pra você de casa também, que tá ligadinho aqui com a gente no Entre Família. Pessoal, contar uma história de um casal aí que largou tudo na Bélgica. Ela falou, vou ter uma vida um pouco mais tranquila. Foram pra uma ilha pra ter uma vida um pouquinho mais pacata, mais de boa. Eles falam um pouquinho sobre a dificuldade também, mas daqui a pouquinho eu conto sobre essa história. Mas tem uma outra história que irmãs gêmeas se encontraram pelas redes sociais. Elas foram separadas na maternidade e depois lá... vendo alguns vídeos, percebeu uma certa semelhança, começaram a conversar e chegaram à conclusão, depois de um exame, que eram, de fato, irmãs. Mas tem mais dessa história e daqui a pouquinho eu conto. Que legal. Então é isso, minha gente. Com a autoestima lá em cima ou lá embaixo, não sei qual é a sua situação. Não sei. E aí? Vamos conversar sobre isso. A gente faz uma rápida pausa. Já estamos de volta com esse assunto. Autoestima à luz da Bíblia. Até já. Minha gente, autoestima, esse é o tema de hoje aqui no nosso... Eu ia falando Bom de Bíblia, sabe por quê? Eu tava com o Bom de Bíblia na cabeça porque eu vou participar da nova temporada do Bom de Bíblia. Ah, é verdade. Isso. É verdade. É, pois é. Mas, gente, autoestima... Mas aqui é Bom de Bíblia também. Também. Ó, Bom de aqui, Bíblia ó, ali. Fera demais. Mas aqui... não participaria, não. Eu nunca aceitei participar. Não, muito arriscado. Eu te digo que é se é tenso, perder, viu? Se perder... Ô, louco, perdeu. Se ganhar, fez mais que obrigação. Exato. É o beco sem saída. É verdade, né? Mas eu vou torcer por você. É a segunda vez que eu entro nessa, viu? Primeiro não deu muito certo, não. Essa daí vamos ver. Mas, gente, e você aí do outro lado, hein? Eu participei, sabe por quê? Porque eu acho que minha autoestima estava boa. Aê! Continuou boa quando você saiu? Pois é, aí é o X da questão, hein? Mas olha, falando sobre autoestima, você pode participar com a gente aqui no nosso Entre Família, mandando aí a sua resposta à nossa pergunta do dia. O que te motiva a se sentir bem com você mesmo, viu? Conta pra gente aí, no dia a dia, o que te faz, o que te motiva a se sentir bem com você mesmo? Conta pra gente, compartilha, WhatsApp 12983150249. Estamos aqui para atender a sua participação e para saber também
o que realmente é esse conceito de autoestima, conforme pesquisas, né? Pesquisadores, cientistas, enfim, a palavra de Deus. A Bíblia também é ciência, né, Pastor Aleixo? A Bíblia é a ciência. Uhum. Ela é a ciência. Nosso Deus, ele é onisciente. Portanto, toda a sabedoria provém dele. Se existe sabedoria, ela veio de Deus. Pronto. E a Bíblia avalia a ciência. Se a ciência está dizendo uma coisa e a Bíblia diz outra, a ciência está errada. Boa, já começamos muito bem. Então, conta pra gente como é que você lida com a autoestima, como é que você faz para se sentir melhor, repetindo 983-150249, mas está chegando aquela hora de a gente saber das notícias, né? A Darlene fala isso e olha para mim, né? Porque está esperando que eu chame o hashtag. E de fato eu vou chamar, né? Mas eu preciso me tratar desse momento aí. Porque de uns tempos para cá, né? Aí eu fico pensando como chamar o hashtag depois dessa freada brusca, né? Então eu vou fazer do melhor jeito possível. Vem aí o hashtag. Bora lá então, agora se liga só nessa história. Duas irmãs se encontram... Você nem vai comentar que ele chamou yes assim, tão legal? Não, não é o hashtag. Não, eu não vou pôr mais pressão, ela disse, enquanto você escutava a vinheta. Aí, segundos depois, você não vai comentar? Vamos definir o que é pôr pressão? Vamos melhorar a comunicação aqui? Eu fico sem palavras para tamanho desempenho, chamar o hashtag e falar que ficar como é que sem palavras esse quadro? Às vezes é uma bênção. Como é que. Boa. Tem momentos que. E ficar sem palavras é tão bom. Não, e só eu mesmo para interromper na hora da notícia e você não vai comentar. Primeira notícia do hashtag é a chamada do hashtag. É. Essa é a primeira notícia. Te devolvo a palavra, Luquinha. Mas eu achei super válido. Mas olha só, tem uma outra notícia para poder comentar com você também. É sobre duas irmãs que se encontraram pelas redes sociais. E o que mais chamou a atenção, pessoal, é que elas são irmãs gêmeas. Uma delas, a Helene, estava olhando alguns vídeos por ali e percebeu uma certa semelhança com a Ana. Chamou ali para conversar, falou, nossa, a gente se parece, né? Começaram a conversar e chegaram a uma conclusão. Foram investigando um pouquinho mais, até mesmo, tem até a foto das duas aqui, numa das postagens, depois elas se encontraram. Mas é o seguinte, pessoal, ambas tinham sido adotadas na infância. A história foi além. Elas começaram a conversar, viram muita semelhança e fizeram um teste de DNA que comprovou que elas foram vítimas de um esquema de tráfico infantil quando nasceram. A mãe adotiva da Helene decidiu adotar uma criança porque ela não podia ter filho naquela época e contou que na época a adoção no orfanato era muito complicada, ela recorreu a alguns hospitais. E foi em 2005 que um conhecido falou que tinha um bebê disponível numa maternidade. Só que ela não suspeitou que tinha algo de ilegal, porque tudo tinha sido formalizado na época. Quem ajudou a descobrir um pouco mais sobre passo a passo dessa história foi uma jornalista que trabalha especificamente com esses temas, sobre bebês que foram roubados. Ela contou que a mãe de Helene foi alvo de uma organização ali criminosa, né? Ela foi alvo daquilo que desviava bebês. Ou seja, era um complô organizado por hospitais, orfanatos e também empresários. E para que isso acontecesse, a mãe biológica era informada que o filho tinha morrido durante o parto. As irmãs, pessoal, elas estão em contato agora, sempre conversando, se encontraram. Elas se contam, falam que são muito agradecidas pelos pais que foram adotivos, mas que estão ali agora em busca do pai biológico, da mãe biológica também. Agora eu fico pensando, nas redes sociais, estavam ali passando um vídeo, percebeu uma certa semelhança, falou, deixa eu conversar, olha. Porque a gente encontra alguém parecido com a gente e fala, nossa, você parece tal pessoa. Nesse caso, era muita semelhança, chamou a atenção das duas, começaram a conversar, foi vendo que a história batia em alguns pontos, foram adotadas também, a questão do local onde nasceram, e aí chegaram nisso, e até que a jornalista foi investigar um pouquinho mais e chegou a essa história. Tanto que a jornalista também falou durante uma entrevista que já conseguiu solucionar e encontrar 800 casos semelhantes naquela época com histórias parecidas com a das duas aqui. Olha aí. Eu estou achando incrível o fato de só ser possível, no caso delas, porque elas eram gêmeas, né? Se fossem irmãs e não fossem gêmeas, ou seja, a semelhança não fosse tão radical, essa história passaria no limbo da história, né? Tranquilamente. Como é grave isso, né? Exatamente. Gravíssimo demais saber que existe esse tráfico de bebês dentro de hospitais
Até estava dando uma pesquisada aqui, vendo se eu consegui encontrar, que tem algumas regras agora no Brasil quanto ao... Até mesmo quando o bebê, ele nasce... É natimorto, que se diz, né? Quando o bebê nasce morto, precisa sim ter todo o registro, todos os processos ali do cartório, se a família quer fazer o funeral do bebê, enfim. Mas a família, ela fica responsável pelo bebê, pela retirada do bebê, contratar o serviço funerário. Então, tem todo esse processo, até mesmo para evitar que isso aconteça. Porque é fácil dizer, ah, nasceu morto tal, e... Mas é fato conhecido que, em termos globais, há organizações criminosas que trabalham especialmente para raptar, roubar, comprar crianças, para tráfico de órgãos, ou mesmo para alimentar o desejo de famílias poderosas que querem ter filhos. Fala-se, inclusive, de crianças que são usadas em rituais macabros. Nós estamos falando de uma degradação humana, assim, absurda, né? Então, a gente vê a história de duas meninas que se reencontram, lindo, bênção, que maravilhoso, mas não tem como a gente não se reportar ao que é o bastidor de uma vida, de uma história na Terra nessa condição de fazer o ser humano de mercadoria, de coisa, objeto de ritual maligno, né? E a gente entender que a modernidade não resolve tudo. A modernidade, as estruturas desse mundo, estruturas políticas, estruturas de Estado, as estruturas filosóficas da qual a gente, científicas, da qual a gente se gloria tanto, elas não resolveram tudo, porque isso era uma coisa que ninivitas faziam, que cananitas faziam, que sodomitas faziam. E aí esse crime primitivo, ele continua vivo. Ou seja, estruturas modernas e contemporâneas não são suficientes para mudar o coração humano. Ele continua sendo mal, né? Porque é um nível de maldade assustador até para quem não conhece a Deus. É impressionante, impressionante. E que bom que elas se encontraram, né? Acho que eu vou mandar uma mensagem pro Will Smith para ver se a gente não tem uma história. Por que não? Vamos. Vai que a gente descobre alguma coisa. Vai que. E em se tratando de ser um crime antigo, você me faz lembrar os ninivitas, os... Uhum. Mas teve um Jonas que foi lá pregar e a mensagem converteu aqueles corações. Exatamente. Cabe a nós continuarmos pregando, anunciando Jesus, porque é o único meio factível de mudar o coração de alguém, mudar uma história. Se não fosse o Evangelho, nós estaríamos em condições muito piores. Vou comentar, a gente segue aqui agora com a próxima notícia. Pessoal, é o seguinte, tem uma outra história agora de um casal que deixou tudo lá na Bélgica para viver em uma ilha isolados na Indonésia. Eles já estão por lá 3 anos, longe de toda a facilidade das grandes cidades e reencontrado das redes sociais, estão longe das redes sociais. Só que eles contam que também, lógico, tem as suas dificuldades, só que não estão arrependidos não, viu? A Marjorie e o Wayne, eles abandonaram o trabalho, compraram um pedacinho de terra por lá e nessa ilha começaram a vida, uma nova vida pacata, em meio à natureza. E essa ilha não tem aldeia, nem tanto algumas estradas. Tudo é feito por barcos. Eles também falam que o que mais gostam é da própria... conseguir a eletricidade, conseguir a própria água, a própria comida. Mas eu quero já mostrar para você também algumas fotos aqui. Esse aqui é o casal. Você vê que a mata está bem fechada por lá. Eles estão numa ilha. Eu tenho uma outra foto também que mostra eles conseguindo com barco, seguindo para um lado, para o outro. Essa aqui é uma imagem um pouco mais aérea de onde eles estão. Parece um lugar super bonito. Aqui o barco, eles conseguem de um lado para o outro, porque não tem estrada nessa ilha. Então eles contaram um pouquinho sobre... que é desse jeito que eles conseguem seguir de um lado para o outro. Inclusive tem até um outro ponto da história que eles precisam de sinal para conseguir falar com alguém. Isso aqui eu quero mostrar. Essa casa aqui, pessoal, é a nova casa que eles construíram. Eles estavam numa outra casa, mas como eles gostaram do lugar, começaram a construir agora um novo lugar com um pouquinho mais de... como posso dizer? Comodidade para eles. Estavam numa casa de início, era um pouquinho mais... não tinha tantos recursos, essa aqui eles conseguiram construir, estão um pouquinho mais tranquilos quanto essa. Logo, logo, pelo que eu vi aqui que eles contaram, vão mudar para essa casa. E muito bonita de sinal, viu? Eu gostei bastante sobre ela. Só que eles não romantizam tudo isso. Eles falam que existe uma dificuldade, por exemplo, para algumas encomendas que vêm do continente. Precisam pegar aquele barquinho lá, seguir para um lugar um pouco mais distante para conseguir um sinal e conseguir fazer ali algum tipo de compra. Eles também falam sobre a sensação de solidão. Como tem poucos moradores por lá,
eles não têm tanto contato. Eles têm alguns animais, eles falam que é legal estar com os animais, brincar, mas eles sentem um pouquinho de falta disso também, mas estão ali empenhados em continuar, ter essa vida um pouco diferente. Tem um outro detalhe que eles falaram que móveis, no caso, para colocar até na casa nova. Não tem como você comprar para chegar lá. Só que o cara, o En, ele é marceneiro, então ele mesmo vem pegando por lá, montando os móveis da própria casa, que estão, no caso, terminou de construir, agora só mobiliando, no caso, por ele mesmo. Rústico mesmo. Isso sim. Eu tô vendo até a próxima, uma notícia de algum hashtag por vir aí. Aquele casal não aguentou e voltou. Só três anos por enquanto. Só a questão dos recursos materiais. Mano, quem que aguenta, cara? Sério, de uma cidade grande, tudo tranquilo. Mas pode ser inspirador para outras pessoas, especialmente se conhecer melhor o porquê eles decidiram morar naquele lugar. Vai que eles estavam fugindo do ambiente que os adoeceu. É. Então, talvez retornar seja uma possibilidade, principalmente depois que aparece aqui no hashtag. E piadas internas, enfim. Mas que bom que eles estão onde eles querem. Eles puderam escolher. Eles compraram esse pedacinho de chão. E não tem que romantizar, mas é o que eles escolheram. Não tem como ser diferente. Pesado é quem está morando em situação que não escolheu estar. Sim, quem está numa situação, como muitos estão ali no Rio Grande do Sul, meu Deus do céu. Então, assim, uma notícia light para começo de tarde, que legal, mas continua aí, moradores da Bélgica, nesse pedacinho de paraíso. Eles são aposentados, Lucas? Não. Não são aposentados. É um casal jovens, novo, né? Casal são jovem. Jovem. Aí a gente pensa quando vierem os filhos e tal. Ah, eles vão saber se virar. Vão saber. Vende se virar. O negócio, compra no outro lugar, ter dinheiro para outro, vai viver muito vai bem. Viver bem. Estão vivendo melhor que a maior parte dos brasileiros por aqui em grandes cidades, com suas dores. Uma história que eu vi que tinha duas pessoas num lugar só sozinho, eles ouviram crescer e multiplicar. Verdade. De tanto que é bom ter companhia, né? Lucas, obrigada, meu querido. É isso, galera. Bom prosseguindo para vocês. Amanhã a gente tá de volta aí, logo, logo, com outras notícias. Vamos ver se eu encontro depois o restante dessa história deles aqui, se ficaram ou não. A gente vai compartilhando aqui no hashtag. Eu pensei que vocês iam assim, eu vou ficar aqui procurando um pedacinho de chão no meio de uma ilha para eu morar. Eu gosto das grandes cidades. Mas tem que ser uma ilha próxima da grande cidade. Valeu, Lucas. Né? Tchau, tchau. Ai, ai, ai. Valeu. Vamos lá, assunto de hoje, né? A gente já deu a abertura aqui sobre o que a gente vai falar. E, Darleide, até para a gente contextualizar quem está do outro lado acompanhando e a gente aqui também, para a gente dar início já nesse assunto de hoje, o que, que segundo a psicologia, né? Segundo a psicologia, o que é a autoestima? Quais são os conceitos que a gente precisa compreender sobre a autoestima do que a psicologia traz para a gente? Vamos lembrar que o que nós queremos no programa de hoje, né, é considerar o que, que a Bíblia vai dizer sobre a autoestima, mas não tem como a gente partir senão do conceito mais conhecido, senão do conceito que é o comum de se ver nele enquanto identificando a sua própria autoestima, a nossa própria autoestima, que é nada mais, nada menos, muito simplesmente considerar que avaliação você faz de si mesmo. Alguns de nós vamos fazer uma avaliação para menos, outros vão fazer a avaliação para mais, outros vão buscar uma avaliação adequada ao seu tamanho. Nós vamos pensar que autoestima é autopercepção, é o conceito que você faz de si mesmo. Se sou alguém com competências, habilidades, com qualidades, se sou alguém elogiável do ponto de vista daquilo que eu faço, daquilo que eu posso, daquilo que eu entrego, há quem se avalia de modo tão, mas tão abaixo das suas habilidades, das suas competências, que nós vamos encontrar nisso um adoecimento do indivíduo. Então, basicamente, a autoestima seria a avaliação que nós fazemos de nós mesmos. Algumas vezes, nós vamos encontrar quem, ou em algum momento, uma avaliação inadequada de si, outros vão superpotencializar o que pensam de si mesmo. E aí não tem como já deixar de dizer que o apóstolo Paulo vai nos dizer em algum momento, não pense de si para além do que deve. Mas, enfim, a psicologia traz esse conceito de autoavaliação nessa compreensão de quem você é, basicamente. Eu queria só que a gente aprofundasse, Darleide, nessa questão da autoavaliação e da relação que ela tem com a estima. Que é uma avaliação carregada ou paralela a uma concepção, não é? Uhum. Como que a gente pode compreender, a partir das informações que nos são dadas, a relação entre a avaliação e o amar-se, o estimar-se? Não tem
outro lugar de partida senão os nossos primeiros anos, ou até mesmo a vida intrauterina já nos traz informações a respeito de como nós somos psiquicamente formados do ponto de vista emocional também. Os nossos pais são os primeiros a nos dizer sobre nós quando nós não temos competência, não temos repertório de nos enxergarmos. Por exemplo, quando nós somos bebês, nós nos entendemos inteiros com a nossa mãe. O seio é o universo da criança, a mãe é o universo dessa criança, ela não se entende sem a mãe, ela é um ser só. Quando há uma ruptura dessa relação, com a presença do pai, com a presença de outros cuidadores, e a criança vai descobrindo o mundo, ela descobre de que maneira? Especialmente pelo que lhes dizem sobre ela. Nós fomos nos entendendo como parte fora o corpo da nossa mãe, segundo o que nos disseram sobre nós mesmos. Quando nós ouvimos as primeiras palavras ditas ao nosso respeito, foram palavras respeitosas? Você é amado, você é querido, você é estimado, você é desejado, você é bem-vindo. Você recebeu colo, recebeu abraço, recebeu reforço de quem você é. E isso foi dizendo a você, pelo que você ouvia, pelo que você sentia, pelo ambiente à sua volta, pelas pessoas que te cercavam, se você tinha ou não tinha valor. Agora há pouco nós vimos a notícia que o Lucas trouxe do encontro das duas meninas. Ia comentar bem isso. Pensa bem o que pode ser a autoestima dessas meninas. E aí, enquanto ele contava, narrava a história das meninas que se reencontraram, eu me lembrei da minha mãe. Quando a minha mãe tinha por volta dos seus 7 anos de idade, os seus pais a deixaram e foram embora, separados um do outro. E porque se separaram, foram embora e deixaram a filha mais velha. As duas mais novas foram com a mãe e a filha mais velha ficou. Nunca mais os pais voltaram, nunca mais a minha mãe viu os seus pais, nunca mais. E ela passou os 7 anos a conviver com seu avô, que era um homem bruto, que era um homem do mato. A percepção que a minha mãe tem dela mesma não é uma percepção saudável. Ela ouviu da sua mãe dizer assim, eu não gosto de você, e tanto que a deixou. Levou as duas meninas mais novas e deixou a filha mais velha. Eu não gosto de você. Essa mulher, ao dizer isto a uma criança de 6 anos, a minha mãe até hoje, por mais que ela seja ela é uma sobrevivente, mas até hoje a percepção que ela tem de si mesma ainda tem o eco da voz da sua mãe que diz, eu não gosto de você, você não é bem-vinda, a sua presença me irrita. Então, se nós hoje pararmos para pensar o que nós temos de autoestima, a semente vem do que nós ouvimos. A semente vem do que foi jogado no solo da nossa, do nosso desenvolvimento. Do período formativo. Quando nós estávamos aprendendo sobre quem nós somos, foi porque nos disseram. Se nos disseram mal, a percepção que eu tenho de mim fica completamente em falta. Entende? Interessante, né? E agora como, né? Principalmente nesse caso que a Darleide comentou aqui, como refazer essa estima, né, de si mesmo e onde buscar orientações, onde buscar conselhos, e a gente vai entender um pouco mais o que a Bíblia fala sobre esse ponto também ao longo do nosso programa de hoje. A gente vai fazer aquele intervalo rapidinho, é uma pausa rápida, inclusive depois do intervalo tem presente para você também, tá bom? Então não sai daí, é rapidinho e a gente volta já. Amores, o tema do programa de hoje é autoestima. Saímos do conceito da psicologia, vamos caminhar ainda hoje sobre o que diz a Bíblia. Eu não lembro de um texto bíblico que fale de autoestima, Aleixo. Tem? Segura aí. Segura aí. Quando ele faz esse silêncio... Ele vai... Aqui, ó, o cérebro, eu imagino o cérebro dele... Né? Aqui, não, ó, ele pensa assim, como é que eu digo isso sem machucar? Não, vai aqui, ó, processando tudo, como é que eu vou dizer? É que existem uma forma perguntas. Que seja compreensível, mas que não fira também e tal, direta. Porque tem horas que causa uma certa decepção. Como assim não tem um texto bíblico sobre autoestima? É interessante, porque a Bíblia, ela não é para o mundo respostas de múltipla escolha.
Você não pode dar muito spoiler para a Bíblia. A Bíblia é sempre dissertativa. Sabe o que ela pergunta? Ela chega para a Bíblia, é isso ou isso? Ela fala, não é isso. Ela não é nenhuma coisa nem outra. Nem outra, porque autoestima é um conceito extra-bíblico, desenvolvido por uma ciência fora da Bíblia, e agora vai ficar procurando na Bíblia. Você devia ter perguntado para mim no começo, não agora. É igual quando nós um dia conversamos sobre ser conservador ou liberal. Conservador ou liberal é um conceito fora da Bíblia. Aí você pergunta, a Bíblia fala que você é o quê? Ela fala... Ela usa outros termos, né? Muito sobre bem. Outros conceitos. Vamos entender quais são os termos que a Bíblia usa para falar a respeito de nós, né? Esse eu quebrado, adoecido, muitas vezes machucadíssimo pela vida. E aí nós temos agora um na prática, isso? Vamos isso? lá, tem um na prática. A gente vai observando aqui, né? Testando sua autoestima segundo a psicologia. Então, para você que está em casa, você vai fazer um teste, uma avaliação junto com a gente agora, tá? E a gente vai trazendo aqui, você vai respondendo, até se quiser pegar alguma caneta, papel e anotando aí. É legal, interessante para você acompanhar junto com a gente e depois a gente vai conversar sobre isso. Legal, né? Um consultório aqui onde você de casa vai poder participar da nossa família para sua família, do consultório de família para... do entre família para entre família, tá bom? A diretora já correu, epa, entre família. Entre família. Lembrando que essas perguntas, elas fazem parte de um teste desenvolvido por uma pesquisadora que trata especificamente sobre o tema autoestima. Portanto, não são perguntas aleatórias. Exatamente como está dito, é um teste segundo a psicologia para você avaliar a sua autoestima. E você vai era uma oportunidade maravilhosa para o Robson abrir a Bíblia. Mas vamos lá. Boa boca. Vamos lá, primeiro então. Quando passa por períodos de estresse, sua saúde fica debilitada? Uau. O estresse te deixa debilitado, faz você sentir sensações ali. O estresse por si só adoece. Só é, né? Isso eu ia falar. Essa pergunta, ela, em um aspecto, é redundante. Porque estresse é uma saúde debilitada. Às vezes não tão perceptível, né? Às vezes, num primeiro momento, não tão perceptível, mas as consequências você vai vendo ao longo do tempo. O que a gente vai dizer é que... A voz some. O que a gente vai dizer é que há pessoas que elas têm uma resiliência maior. Uhum. Elas têm uma resiliência física, psíquica, emocional e até espiritual também para enfrentar melhor determinadas situações estressantes. Mas nenhum ser humano é competente o suficiente para resistir a situações de estresse sem se ressentir de alguma maneira e se for por um longo tempo, adoece, explode o cérebro. É a barriga então, que dói. Para todos nós, ok. Uma das coisas que eu acho importante a gente dizer é porque como a gente popularizou e acabou banalizando essa expressão, estresse, aí a gente tem baixa percepção do perigo dela. Estresse é uma doença. Se alguém morreu de infarto, então ele morreu de estresse. E o estresse causou o infarto. Alguém ficou com gastrite ou outra doença, a gente classifica gastrite como doença. Não, ela é só o resultado de uma outra, que é o estresse. Estresse é uma doença séria. Exatamente. Séria, e deve ser levada a sério. O que eu acho importante, reforçando o que você falou, Darleide, é que a tensão ou o tamanho do estresse está diretamente relacionado ao significado que se dá para as coisas da vida. Perfeito. Então, a tensão ela vai ser diferente dependendo da percepção que a pessoa tem, né? E se você tem uma baixa percepção da sua competência para o enfrentamento das situações difíceis, obviamente isso pode estar alojado nessa percepção equivocada que tem de si mesmo. Eu não aguento, não dou conta, e aí você não faz o enfrentamento devido. Então vamos continuando para fazer essa investigação. Responde aí em casa, hein? Próxima. É perfeccionista e exige muito mais de si mesmo do que dos outros? Eu creio que essa pergunta está diretamente relacionada à primeira. Porque se eu acho que nada tem a ver comigo, eu posso ter mais paz do que se eu achar que tudo tem a ver comigo. Então, por exemplo, se eu sou perfeccionista e achar que todos os problemas sou eu, por ser competente, vou ter que resolver, um dia você vai encarar um problema que você não resolve. E aí isso vai gerar estresse. Esse perfeccionismo é algo que precisa ser definido, né? Na verdade, ele é uma máscara. Eu já ouvi muitas entrevistas em que eu disse assim, qual é o seu maior defeito? Aí o outro diz assim, eu sou perfeccionista. E isso soa como uma coisa positiva, isso soa como alguma coisa que, olha, é alguém que faz muito bem, que faz com muito esmero, mas a que custo? Você se vê no lugar de fazer algo perfeito em função de quê?
para receber a aprovação de quem? Para provar o quê para quem? Percebe que por trás disso é alguém extremamente fragilizado, que se não fizer bem feito, talvez ele pense não ser amado? Ok? Casou aí para você? Vamos à próxima. E falar de perfeição é falar de um conceito abstrato que cada um desenvolveu do seu jeito, porque perfeição não existe. Exato. Então, toda perfeição está fora do planeta. No planeta não tem nenhum lugar. Então, se você tem uma ideia de perfeição, ela é uma ideia de perfeição, que pode ser diferente de qualquer outra. Ela está sempre insatisfeita, tem que fazer melhor, tem que fazer melhor. E se não fizer, bate uma angústia, uma sensação de impotência. Quer provar o quê para quem? A autoestima está ferida ali, viu? O que mais? Relacionar-se com outras pessoas é uma tarefa árdua que exige muito de você? Uhum. Ah, gente, eu posso ser mais chato do que eu sou? Relacionar-se com outras pessoas é uma tarefa árdua e exige muito de você. Muito, mas muito qualquer pessoa. Todos os relacionamentos são fáceis quando tem quilômetros de distância. Quando a gente fala, por exemplo, das grandes questões do Oriente Médio, as grandes questões da história, a gente fala assim, mas por quê? Por que está longe? Por que está longe? A gente fala assim dos árabes e judeus que não se dão. Por que para a gente é simples? Porque está longe. De perto, tudo é árduo, tudo é difícil. Outra pessoa pessoas são a coisa mais desafiante. A gente tem uma bateria social, né? Tem alguns que descarrega bem mais rápido que outros, né? Mas vamos seguir a linha da autoestima e considerar que quando é uma dificuldade para se relacionar, uma dificuldade do ponto de vista assim, de você fugir das relações. Uma barreira intransponível, né? De você fugir de se entregar para amizades, para o social. Então, você se volta para a sua caverninha para não se relacionar. Isso não demonstra saúde emocional. É, você está falando do ponto de vista filosófico e é uma realidade. De fato, é exigente, é cansativo. Mas se estamos tratando de autoestima ou investigando a autoestima de alguém, eu percebo que me relacionar é muito difícil, mas muito difícil. Talvez eu precise identificar o motivo disso. E às vezes, na percepção da pessoa, é sempre muito difícil por causa dela. Exato. Sempre por causa dela, isso é muito complicado. E qualquer relacionamento, né? Porque há relacionamentos que exigem mais do que outros. Agora, para algumas pessoas, todos são desafiadores. Acende a luz, né? É. Verdade. Mais uma, e essa tem a ver também, viu? Você se culpa quando as coisas não saem como planejado? Ah, eu sou ruim mesmo. Ah, não, eu não consigo mesmo. O que você está pensando, né? Aí? Eu não te fiz, você não respondeu nenhuma pergunta. As perguntas são para você e do outro lado. Nós dissemos assim, não, vamos levar o pessoal a considerar. Mas você gosta tanto de contar a história. Aí você vem logo nessa para mim? Se eu me culpo quando as coisas não saem como planejado? É. Não sei, não planejo. Eu deixo acontecer. Deixa acontecer e vai. Eu, sinceramente, não. Eu logo dou um jeito de dizer assim, isto aconteceu, vamos fazer de novo, vai acontecer. Mas ficar me culpando porque deu errado, porque eu dou errado às vezes. Em alguns momentos eu levo desse jeito, outras vezes eu me culpo, tipo, puxa vida, vacilei, deveria ter feito diferente. Ué. Né? Deveria ter feito, sei lá, melhor. E aí acontece. E segue. Segue. Bora. Às vezes as coisas não saem como planejado por culpa sua. Não é? A questão é quanto tempo vai durar essa culpa e qual é o efeito que ela vai ter na sua vida. Boa. E o que você está fazendo para reverter isso, exatamente. Né? Culpa é um dispositivo de evolução. Uhum. O que você fez com ela? Se a culpa não está te fazendo evoluir, segue. Culpa tem função. Quando ela permanece, faz morada em você e essa culpa te acompanha sempre a todo momento, a gente volta lá para o lugarzinho do perfeccionismo. Quando foi que você imaginou que tudo daria certo conforme o planejado? Como foi que você idealizou e esperou que acontecesse como ideal? Isso é perfeccionismo também. Então, observe que os testes, eles sempre serão assim. Você dá uma resposta aqui e pensa, tô livre. Não, a próxima pergunta está intimamente conectada. Você disse lá, não sou perfeccionista. Mas agora você disse, não suporto quando as coisas saem do planejamento. Você é perfeccionista, entendeu? Então, vamos à próxima. Boa. Quando o seu sucesso é reconhecido, desconfia dos elogios. E aí? Ah, não, desconfia dos elogios, né? É uma pergunta. Pois é, porque assim, às vezes quando os elogios vêm, mas será?
Ah, será que foi legal mesmo? Ah, será que foi bom mesmo? Né? A gente fica nessa. Porque às vezes... Acho que entra no perfeccionismo também, né? Porque, por exemplo, você vai, sei lá, fazer uma palestra. Aí todo mundo, poxa, parabéns, foi muito boa. Ah, mas será que foi boa mesmo? Eu não sei. Eu poderia ter... Tem a ver ou não? Mas percebe como você fica à mercê da avaliação do outro? Uhum. Cara, você é o palestrante. Sim. Você é o que deveria dominar o assunto. Você sabe quando você tem uma performance melhor ou quando tem uma performance aquém. Eu sei. Então, alguém chega para mim e diz assim, foi incrível. Eu penso, já fiz melhor? Uhum. Ou diz assim, alguém diz assim, Leide, foi isso? Eu digo, realmente, já fiz melhor. Então, você precisa ter um parâmetro. Ou até quando não vem o elogio. Ih, será que foi bom? Será que mas foi? Aí, quando você sabe que foi bom, ó, mas a situação é, você sabe que entregou o máximo que você pôde. Você se preparou, você entregou. Alguém diz assim, não gostei. Você diz... Sinto muito, assim. Uhum. Mas você fica à mercê dos elogios, ou quando lhe elogiam, você diz, ai, que isso? Ai, para com isso. Quer ver outro exemplo? Comida mesmo. Né? Faz aquela comida, todo mundo que gostou, assim, mas foi não ficou tão como eu queria. Ah, é, isso. Isso é um choque, né? Porque quando uma pessoa é louvada, por exemplo, quando você fala assim, ó, Abinal, você é bom. Agora, eu falo assim, você fez isso de uma forma boa... Todo elogio dessa forma, ele revela uma superioridade oculta de quem está elogiando. Elogiar é um ato de superioridade, porque eu estou me colocando como avaliador da atividade do outro. Verdade. Aí lá o outro fala assim, não, a minha avaliação é diferente da sua. Você recusa a superioridade da avaliação do outro. É por isso que pessoas tranquilas na sua concepção de si mesmo, elas não têm problemas em elogiar. Porque essa superioridade pode ser, quando Deus faz o elogio, ele está dizendo que ele é o avaliador de tudo. Uhum. É grande a tua fé te salvou. O dono da fé avalia. Aí alguém fala assim, não é não. O que ele está dizendo? A minha avaliação é melhor que a sua. Uhum. É interessante que todas as coisas, elas dizem coisas normais da vida, que caem em um ambiente inadequado e faz o efeito ruim. Então, o elogio é a coisa normal da vida, mas se ele cair em um ambiente inadequado, o efeito não é bom. Querer fazer as coisas sempre bem é uma coisa boa da vida. É. Mas num ambiente inadequado, ele vira um veneno. Como tudo, né? Mas então, vamos só pontuando, então, para que quando você tem dificuldade de receber elogios, sempre, nunca você está satisfeito em ouvir um elogio de alguém, um reconhecimento de alguém. Você está bonito, você está bem vestido, você falou bem, você agiu. Enfim, quando você não se sente bem nunca com um tipo de elogio, você não se percebe uma pessoa elogiável. Você não se percebe uma pessoa com nenhuma característica admirável. Então, isso revela que a avaliação que você tem de si mesmo é sempre aquém. Se alguém te der uma nota maior, você diz, não, eu não mereço. Não, essa não sou eu. Eu não me reconheço no elogio. Esse é o problema. Entende? Sinal de uma estima baixa. Baixa, baixíssima. Boa. Mais uma, então. Ó. Ao conhecer alguém bem-sucedido, fico pensando, por que não sou assim? Que isso revela? O que isso revela, hein? Alguém bem-sucedido, você pensa, por que não sou assim? Veja, nós podemos e até devemos, digo eu, considerar pessoas como modelos no sentido de ser uma inspiração. A gente encontra em determinadas pessoas uma inspiração que me provoca a trilhar um caminho, o meu caminho, que seja, a partir daquela motivação, um crescimento para mim. Agora, quando eu fico só na questão, por que ela e eu não? Por que o outro e nunca eu? E você permanece no mesmo lugar da queixa, isso revela uma incompetência avaliada por você, uma incompetência de ser como o outro é. Entende? E pensar, Darleide, que sucesso sempre é algo adequado para outro. Né? Faz parte. Então, para ele faz parte. Eu não. Eu não posso. E o que é um risco gigantesco, gigantesco. Porque quando eu não me vejo dentro de um amanhã ideal, o meu hoje é trágico. Uhum. Trágico. Porque você não caminha e você acaba esperando para si coisas ruins da vida. Então, ruim é normal. E será que isso a gente pode trazer até, pastor falando, pensando aqui, né, para questão religiosa mesmo, né? Ah, eu,
eu sou cristão, mas não quero almejar uma prosperidade financeira, né? Não quero, sei lá, ter que viver assim como estou mesmo. Ah, fulano conseguiu porque ele foi abençoado. Eu, né, acho que meu rumo é ficar por aqui mesmo. Você escutou as suas palavras, que não são as suas. Não, tá não exemplificando. Isso, é exemplificando. Você está exemplificando. Mas você escuta essas palavras e avalia que quem está dizendo está nesse lugar. Eu não consigo. Uhum. Portanto, a avaliação. Lembra que a gente está falando de autoestima? Portanto, a avaliação que ela faz de si mesmo é eu não posso. O outro pode ser crente, o outro tem fé. Olha, ele tem fé, eu não tenho. Ele sabe, eu não sabe. Então, de novo, é alguém que tem uma avaliação de si mesmo a quem... de existir. E aí, nesse caso, até duvida de Deus. Sim. Duvida do que Deus quer fazer na vida dessa pessoa. Não é mesmo, pastor? Eu tô com um comichão na língua. mas eu vou fazer isso no daqui próximo bloco, que tá dando quase, tô tendo uma convulsão aqui com essa frase. O próximo bloco... Caiu um dilúvio de exemplos da Bíblia de gente que fez assim. Você, em casa, que conhece alguma coisa das histórias clássicas da Bíblia, é um atrás do outro, né? Que aí Deus chega e... Deus nunca joga leve nessa questão, não. Mas eu quero falar de algo importante. Tem uma coisa legal e de um exemplo muito bom que a gente pode dar sobre isso, é que quando você está voando, quem teve a oportunidade de voar, mas se você conhece alguma coisa sobre isso, sabe que o navegar, né, é uma atitude que exige muitos aparelhos. Por exemplo, você pode estar voando e os aparelhos estão dizendo exatamente onde é que está a altitude, como é que está a pressão e está tudo, e você olha para o céu como está. E muitas vezes a nossa percepção da vida é assim, parece que os aparelhos de navegação estão mentindo para a gente. O céu está azul, o clima está bom, não há nenhuma turbulência, mas a gente olha para esses nossos aparelhos de medição do coração e eles estão todos desgovernados. E você já deve ter se sentido assim ou encontrado gente assim que você pode falar, está tudo bem, e ela não acha que está tudo bem. A verdade é que a mente é a morada do ser. Deus disse, filho meu, me dá o seu coração, e esse mesmo coração a ele é referido assim, olha, de tudo que você deve guardar, guarda o teu coração, porque dele procede os caminhos da vida. É por isso que a gente tem que levar isso muito a sério. A gente está aqui feliz e, ao mesmo tempo, colocando o peso necessário nesse assunto ao falar dessa revista Esperança Novo Tempo, Mente Feliz. Porque quando Deus bate a porta daquilo que você chama de seu coração, ele está querendo entrar onde? Na sua mente. Quando a gente fala de uma conversão, nós estamos falando de uma mente sem propósito infeliz que se converte para uma mente feliz. Mas a gente não consegue avaliar o que é sucesso, o que é fracasso, o que está dando certo, o que não está dando, sem saber para onde Deus está nos levando. Quais são as expectativas de uma mente feliz? Quais são os parâmetros para a gente saber que está se desenvolvendo? Pois é, essa revista está aí para ajudar você a caminhar no seu conhecimento de si mesmo, da máquina, e são profissionais extraordinários que prepararam isso para você. Nós aqui da Novo Tempo temos uma tremenda alegria e a nossa responsabilidade, nosso compromisso de enviar essa revista para você assim que você pedir. Se a gente pudesse, a gente descobriria seu endereço e já mandava para você e fala, leia, estou mandando para você, faça agora. Mas a gente vai esperar você fazer isso. Então, liga para a gente, fala conosco aqui, olha, o nosso telefone 2127-3121, código de área 12. Então, vou repetir para você, 0, operadora da sua escolha 12, 2127-3121. Você vai conversar com a nossa escola bíblica, que vai já conversar com você, pegar os dados necessários, você vai ser automaticamente aluno dessa escola bíblica maravilhosa, e receberá o material na sua casa sem nenhum custo para você. Nossa gratidão aos Anjos da Esperança que tornam isso tudo possível. Eu disse que eu estava aqui cheio de coceira, eu vou beber uma água, porque no próximo bloco tem respostas e respostas bíblicas e vamos ver se o que a gente está pensando é de fato correto. A gente vai e já volta. Olha a gente de novo aqui nesse nosso cantinho. Fazendo gostoso, o quê? Rindo? Dando risada. Ó, eu lembrei... Você é uma figura, Binaldo. Eu tava lembrando figura aqui... maravilhosa. Você tava lembrando de alguma coisa de que alguma esqueceu. Coisa que eu esqueci, mas eu tinha falado, acho que no primeiro, segundo bloco, de um presente para você, né? Porque assim, ó, tem gente que participa na rádio, mas eu nunca ganho presente, participo de programa de TV, nunca ganha presente, aí começa a ficar até com autoestima baixa, né?
não é para mim mesmo, não ganho presente. Mas você aproveitou o intervalo para pedir o seu presente? Porque aqui na Novo Tempo você não precisa nem concorrer, você ganha a revista Mente Feliz. Já pediu a sua? Aí não fica com aquela desculpinha, não, né? Ah, eu não ganho nada na TV, não ganho nada no rádio. Claro que ganha. Cadê? Tô nessa, né? É só entrar em contato com a gente agora e pedir a sua revista Mente Feliz, tá bom? Ó, a revista você pode pedir através do nosso telefone 0, aí você escolhe o código da operadora, 12-2127-3121, revista Mente Feliz, presentão, viu? Presentão, doutor César Vasconcelos, que é psiquiatra há mais de 40 anos, escreveu esse material junto com a Escola Bíblica da Novo Tempo, como o pastor Aleixo comentou aqui, ó, ciência e Bíblia não tem nada de separado, a Bíblia é a pura ciência. Se a ciência fala alguma coisa que não está na Bíblia, a ciência está errada, né, pastor? Quem inspirou a Bíblia foi Deus e quem criou a natureza foi Deus também. Pois bem. E nós estamos aqui no nosso cantinho esperando você ligar pelo 0 operadora 12 2127 3121, pedir a revista Mente Feliz. E nós no nosso cantinho da tarde aqui, nesse chazinho, você pode inclusive tomar o chá, para que você possa dizer tudo o que estava entalado sobre autoestima à luz da Bíblia. E eu havia perguntado a você antes, a Bíblia, em algum momento, tem um texto que se refira à autoestima nos termos que nós nos referimos, por exemplo, na psicologia? Não. Ai! Direto. Ai, porque se você se começou com auto, já não é mais bíblico. Não tem nada da Bíblia que seja... O ser humano na Bíblia é totalmente dependente e relacionado assim, de maneira indelével com quem o criou. Se você olhar na formação do homem no livro de Gênesis, a vida de Adão não vinha dele. Ele tinha que ir até uma árvore para comer dessa vida, ou seja, a vida ela vinha de fora. O nome dele não é dele. E o que ele tinha que fazer lá também não é dele. Façamos o homem à nossa imagem. Portanto, quando Deus faz o homem à sua imagem, ele já colocou um parâmetro. Tudo que está certo em mim é algo que é encontrado lá na imagem da qual foi feito. Tudo que está errado em mim tem a ver com a imagem da qual foi feito. Ou seja, a concepção de certo e errado, tudo é de fora. Quando Deus faz Adão, ele faz Adão do pó da terra e sopra. Ou seja, ele é Deus de dentro e de fora. Façamos o homem à nossa imagem, por fora ele é Deus, por dentro ele é fôlego de vida, como Deus também. E o que isso tem a ver com autoestima na prática? Significa que você é criado e um ser criado não se define, um ser criado não se avalia, um ser criado aceita as definições e avaliações do seu Criador. Não se autocomanda. Não se autocomanda e não é autônomo, porque a lei está fora de você. Autônomo. Por exemplo, quando se fala dessa autonomia, nomos, uma palavra para lei, nomos. Então, você tem tudo do lado de fora. E tem uma coisa, isso nós estamos falando de um ser humano perfeito. Um ser humano perfeito, ele é feito dependente de Deus. O texto de Efésios diz assim, e Deus nos escolheu nele, antes da fundação do mundo. Tem um parâmetro ali, tanto é que desligar-se desse Deus é morrer. Não há existência. E muitas vezes as pessoas chegam para mim e falam assim, pastor, eu estou com um relacionamento, eu preciso voltar a ter um relacionamento com Deus. E agora eu tenho dito, você não vai voltar, você vai consertar o relacionamento. Porque ou você está se relacionando em rebeldia com Ele, ou você está se rebelando e se relacionando em harmonia com Ele. Mas é impossível não se relacionar com Deus. Então isso é uma construção de quem o homem é. Eu sei que você ia falar uma coisa aí, mas só vou falar uma frase curta. Depois do pecado, isso ficou mais profundo ainda. Porque depois do pecado, nós somos assim, dependentes em uma natureza que não joga a favor. Então, você tem uma terra hostil, amaldiçoada por causa do pecado, e agora tem uma natureza dentro de mim que está conspirando contra o que é correto, e agora eu preciso completamente de Deus para tudo. Ok. Inclusive, mas as pessoas para avaliação. Mas as pessoas estão feridas, machucadas. Sim. Por exemplo, eu falei a história da minha mãe. Ela foi abandonada pelos seus pais. Ela ouviu coisas duríssimas de uma criança ouvir dos seus pais. Isso a machucou quando ela não tinha entendimento de si. O que ela vem a perceber é eu não sou amada, eu não sou querida. Se nós falarmos de autoestima nestes termos, de pessoas feridas, machucadas, que não se veem com qualidades, com potência, com valores, como é que a Bíblia nos auxilia? Como é que a gente volta a esse lugar onde Deus diz quem eu sou e eu acredito? Vou contar a história de uma pessoa ferida e machucada, marginalizada, que tinha tudo para se achar um lixo, que é aquela mulher com fluxo de sangue. Ela não... Pensa bem, o que é o valor de uma mulher naquela época?
era ter um marido, era ter um filho, era ir para o templo. Então, ela religiosamente está deslocada, porque com a hemorragia, ela está cerimonialmente impura. Ela não pode participar de nenhuma festa. Ela, socialmente, ela está totalmente devastada, porque ela não tem um nome, ela não tem quem o proteja, quem a proteja, ela não tem uma apresentação civil, porque você está falando de uma sociedade onde esse papel de estar casada é muito importante. Ela não pode tocar as pessoas, ela vai e ela erra por 12 anos. Ela erra. Porque assim, ela gastou tudo com o médico vindo a padecer muito, ou seja, todas as tentativas dela de se tornar uma pessoa saudável foram equivocadas. Então, pensa, é devastador. Nisso ela vai e toca Jesus. E o texto diz assim, que quando ela toca Jesus, Jesus imediatamente se estancou a hemorragia. Mas foi só a hemorragia que estancou. O sentimento que ela tinha sobre ela permaneceu intacto. Aí Deus não deixa ela embora. Porque ela fala assim, imediatamente se viu curada, mas ela consciente de lhe aconteceu, temendo e tremendo. Ela se vê indigna de estar ali e se indigna de estar Jesus. Aí ele fala, filha, sua fé te salvou. Vai em paz e se vê livre do seu mal. Que mal, se ela imediatamente já estava... Não tinha mais mal, ela já estava curada quando ele falou isso. Se vê livre do seu mal. Deus consertou tudo nela. Tudo nela. Mas que hora que Deus cura ela? Quando o rei do universo olha para alguém e chama ela de filho. Filha. Pensa que essa mulher voltando para casa, o que ela escutou? Fala, Jesus me chamou de filha. Jesus me chamou de filha. Uau. Eu sou filha? Sou filha. Vou pensar numa outra mulher, prostituta, prostituída, devastada, pega em flagrante adultério, arrastada pela rua, jogada para a morte. Que autoestima pior do que essa? Ela não tinha nada para esperar. Aí Jesus olha para ela e fala assim, eu não te condeno. O que é uma pessoa que acorda não condenada? Ela falou assim, eu sou a pessoa mais ficha limpa do momento, porque todas as pessoas que estavam com pedras na mão estavam condenadas. Todas elas. E, de repente, Jesus vira o jogo. Ela é a única lá que não estava condenada. No começo, ela era condenada diante de gente sem condenação. Jesus falou assim, não, eles estão todos condenados e você não. Eu não te condeno. Quando ela falou, eu não me condeno, então há uma razão para eu não estragar isso. Vai e não peques mais. Uau, é o que ela se sente como não condenada que deu combustível para ir e não pecar mais. Então, ou seja, a avaliação procura, veio de fora. Então, quando a gente procura essa cura dentro da gente, não, eu consigo tal e tal, a gente se frustra. A gente vai, às vezes, até pode conseguir algo aparentemente, mas daqui a pouco volta naquele mesmo vazio. Mas quando a gente vai, então... compreender que somos filhos amados de Deus e ele tem um propósito para a nossa vida, aí é onde começa esse processo de restauração, não é isso, pastor? Exatamente. E o processo de restauração, ele começa de fora. Então, tem uma coisa muito importante, Abinão. É assim, eu sou um aparelho falho. Então, a minha avaliação é falha e sempre será falha. Sempre. Se existe uma avaliação perfeita, essa avaliação perfeita tem que ser de um ponto que não se mexe. Porque o que eu penso sobre mim mesmo aos 45 anos é completamente diferente do que eu pensava de mim mesmo aos 35, que é bem diferente do que eu pensava sobre mim na adolescência. Na adolescência, eu me achava capaz de coisas que me levariam à morte. Então, tudo que eu achava que era correto, não era correto naquela época. Então, hoje eu olho para coisas que eu pensava ali e falo assim, eu não posso continuar pensando assim. Mas naquela época eu estava bem. E se fala assim, você tem autoestima? Minha autoestima na adolescência era estratosférica. E isso gerou enormes problemas. Mas completamente equivocada, né? Completamente equivocada. Mas se você for pensar, em que momento você pode dizer assim, olha, faz 35 anos que eu penso a mesma coisa sobre mim mesmo. Você está doente. Uhum. Porque a evolução, o seu próprio desenvolvimento na vida faz com que você tenha percepções diferentes mesmo da vida. Eu até digo isso porque tem, não cortando a lei, porque tem tantos materiais, tantos livros de autoajuda, né? Best-sellers e tal. Mas é um livro. É, mas ou seja, livro. Você tem que ir lá procurar uma de autoajuda. É, também. Você comprou. E são tão vendidos, né? Esses livros de autoajuda, de autoconhecer e tal, aquela coisa toda. E muitas pessoas buscam, né? Isso. Das literaturas mais buscadas. Pois é. O que se mais vende é autoajuda. Isso denota o quanto as pessoas estão buscando, precisando de uma ajuda. E se está vendendo muito é porque não está resolvendo, né? É. Lê um, lê outro, e outro, outro e vai. Bastava, né? Um, né? Mas veja bem, Aleixo, quando você nos faz pensar sobre a condição da mulher que foi buscar em Jesus o que encontrou e o que não encontrou, porque ela nem esperava que sairia de lá sendo chamada de filha, né? Tendo a sua identidade de filha resgatada, como a gente diz, você está falando já do processo final, você está falando já da cura, mas
mas o que dizer sobre o processo em que ali do outro lado, ou entre nós aqui, nós vamos identificar-nos com algumas daquelas perguntas que apareceram no teste? O que aparece ali de adoecedor ou de doentio é causado pela queda, pelo pecado? Como que a gente entende que o que estamos vivendo de adoecimento tem a ver com o grande conflito? Porque o pecado atinge um ponto central da existência, que é a identidade. O pecado, ele atinge centralmente a identidade. E você não pode ignorar isso quando você fala de pecado. Tentação não é uma ação de Satanás para que você faça alguma coisa. Ele não se isola nisso. Tentação é um projeto de Satanás para que você se torne outra coisa. Tanto é que a proposta que Satanás fez para Eva é: sereis como Deus. Antes dela comer o fruto, ele dá um porquê para ela comer o fruto. Ela come o fruto para se tornar outra coisa. Quando Jesus é tentado, a primeira pergunta só foi sobre identidade. Se és filho de Deus, e Satanás tentou Jesus a se definir. Isso é impressionante. Impressionante. Eu falo assim: então, para você ser o que é, na sua autoestima, para dizer quem você é, transforma a pedra em pão. Aí qual é a resposta de Jesus? Eu sou o que eu acredito que o Pai tenha falado para mim. Eu não vou transformar a pedra em pão para ser o filho de Deus. Lá no batismo, o Pai falou: este é meu filho amado em quem tenho prazer. Então ele fala, nem só de pão virou homem, mas da palavra. E a última palavra que ele tinha ouvido foi: tu és meu filho amado e eu tenho alegria em você. A tentação tem a autoestima como ponto central. Se você vai acreditar no que você faz, no que você percebe na sua avaliação ou no que o Pai falou para você. Fala um pouquinho sobre ego para a gente daqui a pouco, mas antes vamos atender a Gabriele Araújo. Algo que eu não consigo fazer é sair de casa sem passar maquiagem. Isso me ajuda a manter a autoestima elevada. Mas pelo que percebi no programa de hoje, para manter a autoestima elevada, eu preciso conhecer a mim mesma, conhecer melhor o Deus que me criou e entender o que Ele espera de mim para eu me sentir bem comigo mesma. É isso mesmo, pastor? Eu vou forçar a barra. Vou dizer uma frase para você, Gabriele, e para todos que estão nos ouvindo. Nunca na sua vida diga que sem Deus você é alguma coisa. Isso é um erro colossal. Você sem Deus dizer que você é alguma coisa. Nunca na sua vida diga que com Deus você não é alguma coisa. Então você não pode dizer assim: eu não sou nada nas mãos de Deus. Isso é um absurdo, um absurdo. Com Deus tudo posso naquele que me fortalece. Sem Deus, sem mim, nada podeis fazer. Agora, a grande questão é: qual é o papel dessa maquiagem? Se a maquiagem está te dando identidade, Exato. A sua maquiagem está ocupando o espaço que Deus não está, não tá, esse espaço teria que ser de Deus. Então, eu, sem medo de errar, estou dizendo que sua maquiagem é seu ídolo se você precisa dela. Se você sai sem maquiagem, como que você se relaciona? Você perde totalmente a sua segurança? Uma coisa é a gente ter o status social, porque nós socialmente estamos nos comunicando o tempo todo e eu espero alguma coisa que as pessoas pensem conforme eu, o blazer que eu coloque, qualquer outra coisa, mas é o papel que isso está ocupando. Depois ele está dizendo assim: para manter a autoestima elevada, a pergunta no meio ela não está se relacionando ou está chocando com a resposta do primeiro, porque se você precisa de Deus para ser estimado, ou seja, você primeiro se percebe estimado por Deus, essa estima não é alta. Porque se é você que sustenta, uma hora você vai perder. Você não consegue manter nada que é você que sustenta. Agora, você vai se sentir bem consigo mesma se quem estiver morando dentro de você for o Espírito Santo. Porque quem não tem o Espírito Santo dentro de si não se sente bem consigo mesmo. É um ser em conflito. É um ser em conflito. Essa expressão, né, isso me ajuda a manter a autoestima elevada. É tudo que a mídia e o discurso mais forte e presente hoje na sociedade é vendido. Todas as vezes, ou praticamente todas as vezes que a gente escuta sobre autoestima, tem a ver com coisas que você faz para se sentir com a estima alta. Tem uma história maravilhosa sobre vista, isso. Se vista, se arruma, se pinta, se move, faz para você se sentir. Está no seu poder se sentir bem. E aí é que a casa cai. Isso é construir a casa sobre a rocha. Porque um dia o cabelo fica branco, porque um dia a ruga aparece, porque um dia a gente desarba. Um dia você estragou, um dia, você vai estragar tudo. Tudo. Um dia a gente fica doente, dia a gente... Tem um documentário que está assim, sendo bastante repercutido, da condição da cantora famosíssima Celine Dion.
da sua condição e ela autorizou ser filmada quando ela tem crises convulsivas, se posso dizer assim, para que as pessoas tenham conhecimento do quadro clínico dela. Mas é você olhar para alguém naquela condição, como muitas outras, e dizer assim, outro dia ela era uma estrela. Então, quando ela estava no palco, ela era uma estrela, uma celebridade, aplaudida, uma voz quase que inigualável do ponto de vista da qualidade. E aí, num outro dia, ela está na condição que está. Se a nossa autoestima está no palco, quem somos nós quando descemos do palco ou quando coisas assim nos acontecem? Esse é o problema. É nos mantermos cuidando da autoestima só por fora. Quando a autoestima tem a ver com um valor que vem de dentro, de cara lavada também, né? É, a essência do que estamos falando é a essência do Evangelho, quando Deus disse que o Evangelho, ele salva quem crê. Crê. Então, Deus fala para mim assim, ou fala para você, Darley, está tudo certo. Aí você fala, não, Senhor, está tudo errado. O que, que você não fez? Você foi incrédulo. Quando Deus fala assim, você é meu filho e está tudo bem entre nós. Não, Senhor, não está tudo bem, você é um incrédulo. E Deus não trata a incredulidade como se fosse pouca coisa. Ele chegou para Moisés e falou assim, Moisés, vai lá e fale. E Moisés fala, não falo, Senhor, eu não consigo falar. Moisés vai lá, fale. Ele fala, Senhor, eu sou pesado de língua. Aí o texto diz, acendeu-se a ira do Senhor. Quem fez sua boca? Porque tudo que eu falo e penso sobre mim, comunica o que eu falo e penso sobre Deus. Ou seja, ele estava dizendo para Deus, você não é capaz de me usar. Isso que ele está dizendo. Ele fala, quem fez sua boca? Deus chega para Gideão e fala, Gideão, vai lá, vai nessa tua força, homem valente. E Gideão fala, eu não sou valente. Ele está discordando de Deus. A autoestima dele é uma discordância, ele é um incrédulo. Aí Deus fala, não, Gideão, nós estamos falando agora sobre como você pensa sobre si mesmo. A questão é como você pensa de mim. Você está me dizendo que eu não sou capaz de te usar. Tanto é que quando ele monta um exército, ele fala, Senhor, acho que temos um exército mais ou menos. Ele fala assim, não, você não entendeu nada ainda. Pode mandar todo mundo embora. É sobre mim. É sobre mim. Josué já está falando uma outra coisa. Quando eles perdem para a cidade de Ai, e Ai, que é uma cidade minúscula, arrebentam com eles, Josué começa a orar. E o texto de Josué, oração de Josué, é sobre a tua glória, Senhor, que nós estamos falando. O que o mundo pensará de você? Mudou completamente. E já que eu falei de Celine Dion, ela... Quando ela autoriza a ser vista nas condições que ela se permitiu ser vista, isso revela mais da Celine Dion do que você nunca tinha percebido em alguma biografia que já foi escrito. Entende? Ela é alguém que diz, pode me filmar, como me filmou no palco, pode me filmar quando eu estiver nessas crises horríveis. Isso fala de uma mulher que tem mais valor do que o palco, as luzes do palco revelava. Pense nisso. Achei interessante o que a participante trouxe ali também, né? O propósito que Deus tem para a minha vida, o serviço, a missão, né? A gente vai fazer um intervalo rapidinho. Na volta, a gente continua falando mais sobre esse assunto bom demais aqui no nosso Entre Família. Rapidinho, já estamos de volta. Olha a gente de volta por aqui e a gente está falando sobre esse assunto muito bom, né? Que é de a gente se autoconhecer, mas ao mesmo tempo se autoconhecer, a gente entender que sem Jesus, sem Deus na nossa vida, realmente nós não somos nada nem ninguém. Ele é tudo, ele deve ser tudo na nossa vida. Mas infelizmente muitas e muitas pessoas não conhecem do amor desse Deus. Muita gente não sabe de um Deus que se fez homem, habitou entre nós, deu a sua vida por mim, por você, pagando um preço que a gente não tem condições de pagar, nunca tivemos e nunca teremos condições de pagar. Mas ele pagou esse preço e através do preço que ele pagou, nós temos esperança, esperança no coração. Nós temos a certeza de um futuro melhor que ele prometeu para a gente, para aqueles que o seguirem, para aqueles que andarem de acordo com a vontade dele. E como eu disse, muitas pessoas, infelizmente, não sabem desse Deus. Ou se sabem, ouviram falar, mas talvez de uma forma distorcida. A gente precisa falar de uma forma clara, como a Bíblia realmente traz. E a TV Novo Tempo está aqui para isso, para levar essa mensagem de amor, de esperança, de salvação, trazendo paz para os corações também. E a Novo Tempo ela só está no ar porque nós temos apoiadores, pessoas que acreditam nesse ministério e nos ajudam a chegar cada vez mais longe e trazer mais pessoas para bem pertinho de Deus. Quer fazer parte também desse exército de pessoas que entenderam qual é o propósito da Rede Novo Tempo e o propósito delas em fazer a diferença na vida de outros? São os Anjos da Esperança.
mensageiros de esperança junto com a gente para poder levar essa mensagem de amor, de esperança e salvação através da rádio, TV, web, enfim, toda a Rede Novo Tempo de comunicação. Quer ser anjo da esperança também? Então entre em contato com a gente agora. Telefone 0, o código da operadora, 12 21 27 30 30. Se preferir já fazer a sua doação agora mesmo de qualquer valor, chave Pix é o e-mail anjos@novotempo.com. Tudo isso é mantido apenas por doações. Então por isso que a gente pede para que você possa entrar em contato com a gente. Pode ser através do telefone, através do WhatsApp, conhecer um pouco mais sobre o projeto Anjos da Esperança ou acessando o site também, anjosdaesperanca.com, e aí você vai conhecer mais também, tá? Entre em contato com a gente através do WhatsApp, que é o 12981766630. O Pix, eu repito, é o e-mail anjos@novotempo.com. Qualquer valor já vai fazer diferença também, tá bom? Bom, eu vou me achegando aqui no nosso cantinho. A gente estava no cantinho do chá ali. Como meu chá já acabou e eu vi que não tem mais ali na chaleira, nem vou voltar para aí, viu? E eu convido vocês, meus amigos, a virem para cá também. Chazinho vamos acabou, estava bom demais. Ali. Volta para casa. Do cantinho do volta pensamento. Volta para casa. do cantinho do pensamento para a sala de estar. E o assunto é a autoestima, segundo a Bíblia. Aleixo já deu umas quebradas, boas quebradas, chamou até de incredulidade quando a gente insiste em pensar de si menos do que Deus pensou. É até o que eu chego falando lá em casa muitas vezes para minha esposa. Meu, cada vez que eu converso com o pastor Aleixo, que ele tem essa profundidade no conhecimento da Bíblia e vai abrindo a mente da gente para poder buscar, estudar e conhecer mais, eu chego, converso com ela, eu sou desconstruído, eu falo para ela, né? Eu sou desconstruído todo dia praticamente, viu? E algumas ideias, e biblicamente, justamente, ideias e conceitos que às vezes a gente pensa de um jeito, ah, foi assim que eu aprendi, foi assim que cresci, mas não, o que que a Bíblia diz sobre esse assunto? E o pastor Aleixo, ele traz claramente, grande estudioso da palavra de Deus e traz para a gente e faz com que a gente busque na Bíblia as respostas também. Outro dia nós fazíamos uma live, é tarde da noite, é verdade, porque o assunto se estendeu. Sério? Sério? O assunto se estendeu, e aí uma moça fala assim, eu preciso assistir isso aí umas 200 vezes, né? Lembra? 200 vezes. Então, quando ouve, quer ouvir de novo, justamente porque quebra alguns paradigmas, assim. A gente tem em mente, não, autoestima, por exemplo, autoconhecimento. Conhecer-nos, saber como é o nosso funcionamento, mas me basear no autoconhecimento é um absurdo. Se eu pensar que para eu me autoconhecer, eu preciso ter alguma referência de saber o que em mim precisa ser moldado, mudado, transformado, mas qual é a minha referência? E o que esse pensamento está escondendo, mas está muito presente. Nós tivemos uma ruptura assim, violenta com a Bíblia nessa fase da história que a gente chama de iluminismo, que fundou as bases do mundo moderno. O iluminismo endeusa a razão. Então, quando um filósofo diz, René Descartes diz, penso, logo existe, ele está colocando o pensamento como o avaliador e o ponto central de todas as coisas. A Bíblia diz assim, Deus existe, logo existo. Deus me ama, logo existo. Eu penso, logo existo, significa que a minha razão ela é capaz de tudo. Então, quando eu falo assim, eu não me aceito assim, ou seja, a sua razão tem sido o avaliador. Eu penso diferente, a sua razão é o avaliador. Então, essa frase aí de autoestima, aí de desconstrução, autoconhecimento, ou seja, eu tenho um elemento em mim que não foi danificado pelo pecado, que é capaz de ser usado como instrumento de compreensão. Quando Deus fala assim, tudo em você foi danificado pelo pecado, inclusive e principalmente a sua compreensão. Então, falar que eu vou me conhecer é contrariamente ao que diz o texto, sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. O salmista não ousa. A Michelle Alves diz, a necessidade constante de aceitação é um indício de baixa autoestima? Eu tenho um amigo que não consegue receber um favor sem querer retribuir. Dá a impressão de que ele não consegue receber amor em forma de ações dos amigos. Sempre acha que precisa retribuir, fazer algo para ser merecedor. Isso certamente tem a ver, sim, com o como ele aprendeu a se enxergar. Talvez ele foi ensinado que para receber ele tinha que sempre doar.
ar. E aí, esse é o tipo de gente que tem dificuldade de, inclusive, lidar com a graça de Deus. Porque o que eu vou fazer para ser salvo? O que eu faço para ser salvo? Sabe, o jovem rico? Não, eu faço, faço, faço. Quando Jesus diz assim, você não faz nada, sou eu quem faço, isso implica em prejuízos para a vida espiritual. Isso é muito sério. Com certeza. Todo prejuízo da vida espiritual será um prejuízo de relacionamento. É. Todo. Caim não brigou com Abel. Caim brigou com Deus. E quando ele briga com Deus, ele mata Abel. É lá no altar que as coisas, que as brigas todas começam. Sempre, sempre. Acabe brigou com Deus. Aí depois ele matou o vizinho. Sempre. Então, se você tem um problema com Deus, vai ter um problema com tudo. Tem uma frase que eu acho ótima e que ela tem que ser anotada na gente. Você, para ter paz, para desfrutar a paz de Deus, você primeiro precisa estar em paz com Deus. São essas duas paz que Deus vai dar. Justificados, pois, mediante a fé, temos paz. Ou seja, se você não se sente perdoado, não entende o perdão, você não tem paz. E deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. E ele diz para você assim, no possível, tem de paz uns para com os outros. Mas essa paz uns com os outros só começa quando você está em paz com ele. Se você vive em inimizade contra Deus, aqui dentro vai virar uma bagunça toda, né? Esse pensamento farisaico da Lady, que tenta falar isso rapidamente, ele é muito interessante, porque como o fariseu pensa? O fariseu foi para o templo, bateu no peito e falou assim, graças te dou, Senhor, porque eu não sou, e não há uma relação entre ele e Deus. Porque tudo que ele não é, é baseado em alguma coisa de alguém que é. Eu não sou como este que faz isso, eu não sou como aquele que faz isso. Ele só cita os outros para dizer que como ele está bem. Ou seja, tudo dele depende do pecado de alguém. Tudo dele. Eu não sou como esse que está aqui, eu não sou como a prostituta, eu não sou como esse. O publicano bate um bum no peito, abaixa a cabeça e fala assim, tem misericórdia de mim que sou pecador. Eu preciso dizer algo, e se eu não disser bendito, me ajudem, que é assim, ó. Nós reconhecemos que a psicologia está certa ao identificar que há pessoas quebradas no que diz respeito à avaliação que ela faz de si mesma enquanto indivíduo. Sim, tem pessoas que se acham completamente inadequadas para existir. A psicologia só vai dar conta de denunciar e usar ferramentas humanas para ajudar. O que nós estamos propondo hoje é de nos voltarmos para a Bíblia e encontrar ali que o nosso defeito, a quebra, existe por conta do pecado. Nós fomos afetados pelo pecado e o pecado nos desconectou do sentido de perfeição que Deus concedeu aos nossos primeiros pais. Então, o chamado é para haver um retorno a esse lugar de origem, que é o coração do Pai, vindos pela graça, porque senão nós podemos colocar o tema em confronto com a psicologia, como se ela não servisse para denunciar o que está mal. Mas o que ela denuncia é parte. O que o Evangelho denuncia é o todo. Para nós termos autoestima resgatada, porque nossos pais feriram, ou marido feriu, ou fulano feriu, enfim, as feridas da vida, elas são uma realidade. Elas estão postas. Mas e agora? Agora é isso. A gente precisa voltar para o lugar de origem, o coração do Pai. A graça cura. Ah, mas eu não aceito... Isso é incredulidade. Então, lembra de tudo que nós fomos construindo ao longo do programa. Tá o bom? Acompanhamento psicológico vai ajudar nisso, né, Darlene? Expor isso que realmente vem causando feridas, né? Ela identifica, ela denuncia, como o seu médico vai denunciar, identificar o que precisa ser pelos exames laboratoriais e de imagem, o que seja, identifica. A questão é que a psicologia não cura aquilo que o ego... Psicologia não cura ego ferido. Se o problema é pecado, a única solução é a graça. Não se lida com pecado com terapia. E eu acho importante a gente falar disso, é que assim, pensa assim, a gente vai tentar fazer um desenho. A lei, a instrução do Senhor é como um quadrado. Tudo fora do quadrado é perdição e estultícia. Mas a lei do Senhor, ela precisa ser acompanhada de sabedoria. Por exemplo, Salomão era sábio. Como é que ele vai decidir qual é o filho de qual mulher? Não tem nada na lei. Então, toda sabedoria, ela existe dentro desse quadrado da lei. Então, a ciência, ela é a aplicação para aqueles cantinhos da vida dos quadrados da lei. Mas se for para deixar alguma coisa para você não esquecer mesmo, eu queria deixar um texto que, para mim, é o texto mais profundo sobre concepção de si. Paulo, escrevendo para os Efésios, coloca energia para você pensar nisso. Verso 14 do capítulo 3 da carta de Efésios diz assim, ó, por esta razão,
eu me ponho de joelhos diante do Pai, de quem toda a família, nos céus e na terra, recebe o nome. Peço a Deus que, segundo a riqueza da sua glória, conceda a vocês que sejam fortalecidos com poder mediante o seu Espírito no íntimo de cada um. Peça a Deus para que o Espírito de Deus, com poder, fortaleça você lá do lado de dentro. É isso que Jesus estava querendo dizer com os verdadeiros adoradores, adoram em espírito e em verdade. Toda vez que a palavra Espírito está falando, ela está falando de íntimo mesmo, interior. E assim, pela fé, que Cristo habite no coração de vocês, estando vocês enraizados e alicerçados em amor. Não pare de prestar atenção. Isto para que com todos os santos, vocês possam compreender qual é a largura, o comprimento, a altura, a profundidade e conhecer o amor de Cristo que excede todo entendimento para que vocês sejam cheios de toda a plenitude de Deus. Isso é estima. Peça para que o Espírito de Deus habite do lado de dentro, porque o amor de Deus por você só é compreendido quando o Espírito lá dentro diz: você é amado. É do lado de dentro que a gente reconhece o amor de Deus. O amor de Deus não se reconhece com eu te amo. É o Espírito que está lá dentro e fala: você é amado, você é amado, você é amado. Lembre-se de uma coisa: era para você estar morto, era para você estar morta. Então, é pela misericórdia de Deus que nós compreendemos o nosso valor. Se Deus dispensou tamanha misericórdia, tamanho perdão para uma pessoa, não tenha dúvida. Essa pessoa é de extremo valor, extremo valor. Rogo pela misericórdia de Deus que você seja contente na concepção que você tem de si mesmo, porque Deus te disse. Lindo, lindo, lindo. É isso. Queria mais e mais tempo, né? Mas você pode continuar acompanhando aí nas redes sociais também, tá bom? Autoestima curada em Cristo. Um beijo e até amanhã.